Eu acabei de receber um relato que é a típica história, que é rara, mas acontece muito. Quando você trabalha na mesma empresa que o seu marido, ou companheiro, companheira, e o dono, gestor da empresa, usa esse fato para manipular, ou para te forçar, ou para negociar com você, ou punindo esse parceiro. Ou evocando uma certa gratidão, afinal, veja só, a sua família trabalha aqui. Algo tão bonito como a gratidão geralmente é trazido em tom ameaçador. Sem contar em histórias bizarras que eu já ouvi, como: olha, você trabalha muito bem, você entregou muito acima da média, mas a gente não vai poder te promover porque, veja só, a gente promoveu o seu marido e vocês fazem parte da mesma família, então o que ele ganha, você ganha também. Faz sentido esse tipo de argumento numa empresa porque não é um combo, pague um, leve dois. Uma empresa, a jornada do funcionário é individual. Isso poderia ter sido apresentado de uma outra maneira. É engraçado que geralmente eu escuto reclamações de mulheres. Para ser sincera, não sei se homens passam por esse tipo de pressão. Se eu puder te dar um aconselhamento, não trabalhe na mesma empresa que seu companheiro, sua companheira. Especialmente se a empresa tem esse tipo de tratativa. Na primeira oportunidade, corra.